を見ろ。本当にいた。触ってると爆発する。スタープラス。こいつ、これだけ殴ったのに結構硬いやつだな。爆発する。スタープラチナ、ザ・ワールド。かったるいことは嫌いなたちなんだ。このままぶち壊させてもらうぜ。Pelo tanto de socos que eu desferi, essa coisa até que é bem resistente. Vai explodir! Star Platinum, ao mundo! Eu sou o tipo de cara que não tem paciência pra nada. Então eu vou te destruir agora mesmo. Agora mesmo, se a gente encostar na bomba, ela não explode!